tua campainha? Meu sapo está com a chave. O belo é podre e o podre belo sabe ser. Ambos falham na serração e na imundice do ar. Boa noite, meus convidados. Boa noite. Sejam bem-vindos. Nossa casa. Não me estranhe minha aparência, pois a beleza está nos olhos de um coração negro. A história de hoje é sobre um casal de amantes que infelizmente se amam mais do que deveriam. Mas vou melhorar e interferir nesta história, trazendo a vossas excelências o verdadeiro espírito da tragédia. Quem sou eu? Mab, a parteira das fadas! No caminho em que fazia até esta aldeia, encontrei a mulher de um marinheiro, que tinha castanhas em seu colo. Me dá castanhas, pedi-lhe. Sai daqui, sua bruxa feia! Me gritou a sarnenta, mais que bem nutrida de sobras. O marinho navega pelo mar, e como uma rata sem rabo eu vou, velejando e velejando. E numa peneira eu vou, velejando e velejando. Presentearei o navio do marido dela com um rei para impulsionar. Por minha própria mão, tenho todos os outros e mesmo os portos para onde sobram. Todos os quadrantes que navegam e que constam da carta dos marinheiros. Farei com que seque aos pouquinhos, até transformá-lo em uma palha. O capitão não terá sono nem de dia e nem de noite, pois a minha maldição cairá sobre suas pálpebras. Viverá ele com o homem amaldiçoado. Querem ver o que trago comigo? Polegares. Polegares de marinheiros. Capitão de um navio mercante em sua rota de volta para casa. Você gosta de mim?
reativaram a antiga inimizade, onde o ódio tinge de sangue as mãos de seus cidadãos. Eram Mevola e Mecútil, primos e amigos. Em meio ódio dessas famílias, sob a luz ao vivo das estrelas, surge o mais puro dos sentimentos, o amor. No castelo dos Capuleto, vivia a jovem Julieta, um verdadeiro primor. A pureza de um anjo, a candidez de uma flor. No castelo dos Montecchi vivia o moço Romão. Nasceu sadio e cresceu. Era o moço mais elegante que Verona conhecia. Eram Mevola e Mecútil, primos e amigos de Romeu, seus colaboradores, que nos momentos difíceis pareciam tomar gostoso. Do lado dos Capuleto, Julieta não ficava sem reforços. Sua ama a tratava como uma filha. Teobaldo, seu primo, apesar de genioso, era muito querido. E a senhora Capuleto tomava as rédeas da casa com maestria. A senhora Montecchi não deixava por menos. Mas não podemos esquecer que nessa cidade, para ajudar a todos, e principalmente os jovens, residia o Frei Lourenço. E assim, a desventura de dois amantes, Romeu e Julieta. Acometidos por um lastimoso fim, que sobrevive até hoje intacto e invencível. Dou a minha palavra, caro Gregório. Não devemos levar desaforos pra casa. Está certo. Se me desafiarem, puxo minha espada e lavo com sangue a honra. Até o latir dos cães na casa dos Montecchi me irrita. E por falar em cães, olha quem vem lá. Minha espada está posta. É para nós que faz a escada feia aí, senhor? Não. Para algum assombro, quem sabe. Quem sabe nós vamos... Estás querendo briga? Eu? Não, senhor. Mas se está, saiba que estamos a postos. Pois então lutem, se forem homens, lutam! Força! Saca essa espada contra os pobres homens! Guarda tua espada e me ajude a acalmá-los! Consegue me falar de baixo, com a espada na mão? Para o inferno, você e todos os Montecchi! Vermelhos! Inimigos da paz! Que puxam suas espadas, derramando sangue vizinho! Parece um bando de animais selvagens, espalhando por Verona a semente da intriga, da discórdia e do mal! Joguem suas espadas! Teobaldo, eu disse joguem a sua espada! Sim, majestade! Ou sentirão a fúria do meu castigo! Se mais uma vez voltarem a perturbar a paz! Pagarão com suas próprias vidas! Senhora Montecchio, vá mais tarde à corte. Quando a senhora Capuleto, venha comigo! Agora retirem-se! Richa, diga-me, sobrinho! Os servos de Capuleto, minha tia. Apenas recebi a espada para tentá-los separá-los. Foi então que chegou impetuoso Teobaldo, apontando sua espada em minha direção, me provocando. Foi então que chegou o príncipe. Onde está Romeu? Você ouviu hoje? Fico feliz em saber que ele não está mexendo nessa confusão. Há uma hora atrás ficou meu passeando no bosque. Tentei me aproximar, mas vi que ele preferia ficar só. Perdido em seus próprios pensamentos. Vive em profundos suspiros. E quando chega, se aprisiona em seu quarto. Negro e fatal será este estranho comportamento. A não ser que receba um bom conselho. Minha nobre tia conhece essa causa? Não, nem consigo que Romeu abra seu coração e me revele o que lhe perturba a alma. Ora, veja se não é Romeu. Peço que nos deixe só. Vou tentar descobrir o motivo de tanta angústia. Espero que seja feliz e consiga de Romeu a confissão. Boa manhã, meu primo. É, ninguém parece capaz de arrancar de você uma confissão. O que tens afinal, Romeu? Meu caro Benvolio, é o que eu não tenho que me angustia. Este aqui já não sou eu. Eu mesmo não estou aqui. Faminto, torturado, atormentado. Estou numa cela de prisão. Nossa, quem é essa que você ama com tanta tristeza? Quer dizer, você está amando, não é? Você tem boa mira, primo. Rosalina. Ah, Rosalina. Ela é linda. Linda e perfeita. Linda, perfeita e sensível. Completamente sensível, meu amor. O tesouro inviolável. E digo mais. Toda aquela riqueza e formosura vai morrer com ela, senhor Deus. Por quê? Por acaso ela está prometida? Está, meu caro. Está. Para a castidade! Que desperdício!
virar as costas para o amor dessa forma? E agora que estou, minha desgraça é tamanha que posso até ler minha sorte nela. Nossa, que prova de amor é essa que passa, primo? É lamentável que haja essa inimizade de tanto tempo. Tenho pela senhora honrosa consideração. Agora, senhora Capuleto, espero que responda o meu pedido. Claro que respondo. Julieta ainda é muito jovem, mas quem sabe daqui dois verões ela esteja preparada para assumir o compromisso. Enfim, venha ser sua esposa. Mas outras moças da mesma idade de Julieta já são infelizes. Muito cedo murcha aquelas que cedo se casam. Julieta é a dona e esperança do meu mundo. Permito que a corteja, isto é, se for de agrado de minha filha. E esta noite estás convidada para a festa que darei em minha casa. Muito me honra o convite. Toda a Verona conhece a grande cidade de seus bailes. Desde já, conte com a presença. Com licença, a senhora manda me chamar? Sim. Percorra as ruas de Verona e encontre as pessoas desta lista. Convide a todos para a festa que darei em minha casa. E diga quanto me alegrarei em oferecer a minha hospitalidade. Como estava lhe dizendo, meu querido pai. A festa será na casa. É. Mas eu não sei ler! Tá, eu vou ter que procurar alguém pra me ajudar. Olha, primo, preciso encontrar a Rosalina novamente. Precisa de um novo amor para esquecer o velho do filho. Estou condenado a sofrer até a morte. Com licença, senhores. Poderiam ler essa carta pra mim, por favor? Posso sim. Senhor Martino, sua esposa e filhas. Conde Anselmo, com suas encantadoras irmãs. A senhora viúva de Vitruvio. Senhor Placêncio e suas amáveis sobrinhas. E o tio Capuleto, sua esposa e filhas. Minha linda sobrinha Rosalina. Senhor Valêncio com o primo Teobaldo. Onde é que será isso? Ah, sim. Será um baile de máscaras na casa dos Capuleto. Se não são montépios, serão bem-vindos. Bebam conosco essa noite. Muito obrigada. Bebam conosco essa noite. Iremos ao baile de máscaras. Você está louco, mano? Não ouviu o que eu te disse? Haverá um grande baile de máscaras. Na casa dos Capuletos. Onde a bela Rosalina se fará presente. Então vai lá e compara a bela Rosalina com as outras beldades de Verona. O sol que tudo vê nunca contemplou tamanha beleza. Diz isso porque não tem com quem compará-la. Não vou para compará-la. Apenas para presenciar o espetáculo de sua formosura em todo o seu esplendor. Você é louco, mundo louco. Louco não. Apenas um homem apaixonado. Agora vamos. Vamos arrumar mais máscaras. Julieta! Julieta! Onde está a minha filha? Por minha virgem, já chamei. Estou aqui, minha mãe. Que deseja? Tenho algo muito importante para conversar com você, minha filha. Julieta, Julieta, esperei tanto por esse momento. E pensar que você foi o bebê mais lindo que eu já amamentei. Nem acredito que Deus me deixará viver para vê-la casar. Casar? Ama, eu permiti que você presenciasse toda a nossa conversa, mas peço que pare de falar agora. Este assunto é um tanto delicado. Que assunto é esse? Casamento! Bem, você já tem disposição para encarar o casamento? Nem sonho com essa honra, minha mãe. É melhor você sonhar, minha filha, porque o nobre Paris está interessado em você. Como você pode dizer que nem sonha com essa honra? Se eu mesmo não tivesse amamentado, eu diria que você mamou essa idiotice de outra pessoa. Eu já era mãe antes dessa idade. As senhoras de Verona que respeito mais novas que você também. Senhorita, um homem como Paris é um sonho de qualquer donzela. Ele é um homem cheio de virtudes. Ai, que homem, viu, senhorita? Que homem. Não há Verona, melhor partido. E que partido? Passamos assim. Essa noite na festa, preste atenção nele. Faça força para ler o rosto de Paris, tal como se fosse o livro. Tente, pelo menos, encontrar o prazer naqueles traços escritos, com a pena da beleza. O que me diz, minha filha? Prometo que vou prestar atenção nele, minha mãe. Farei como a senhora assim deseja. É melhor assim. Ama! Vamos! Temos preparativos para a festa. Bem, aqui estamos. O que fazemos agora? Entramos sempre de desculpas ou pedimos desculpas e entramos? Apenas aproveitaremos a hospitalidade do anfitrião. Hoje não precisaremos do cupido. Principalmente você, Roberto. Está precisando se vingar do amor. Já falei, meus amigos. Fui empalado por uma lança no infortúnio. Coisa bem distante de ser atingido por uma flecha do cupido. Aliás, dê-me uma tocha, pois do jeito que vou,
Tô bom para segurar nela. Não. Tereis de dançar, gentil Romeu. Não. Pode acreditar, você tem sapatinhos de sola leve, próprios para a dança. Eu sou uma de chumbo. Ferindo minha tela, deixa dar um passo. Ah, você é um apaixonado. Se o amor é duro com você, seja duro também com ele. Evitando todas as pancadas que der, ponha-o no chão. E por de cima de uma máscara, ponha-o outro. Ah, batemos então. E uma vez dentro, que todos façam bom uso das pernas. Tive um sonho esta noite. Eu também. Sobre o quê? Sonho alguma, verdade. Quando dormimos, tudo cabe neles. Oh, visitou-vos a Rainha Mab. Quem é a Rainha Mab? Ela é a parteira das fadas, que de tamanho não chega de um anel no dedo de alta pessoa. Viaja sempre puxada por uma parede de pequeninos átomos, que voam através do nariz dos que dormitam. As longas patas de aranha servem de raio para as rodas, e a capota é feita de asas de gafanhoto. As rédeas das teias mais sutis, e o colarzinho de úmidos raios do ar prateado. E o cabo chicote é um pé de grilo, e seu açoite um simples filamento. E de cocheiro lhe serve um mosquitinhozinhozinho de casaco cinzento, que nem chega à metade do pequeno bicho. E a carruagem é uma casca que a vela vazia, feita pelo esquilo carpinteiro, que sempre foi das fadas carreteiro. Assim montada, noite após noite, ela galopa pela cabeça dos amantes, que sonham então com coisas amorosas, e pelos belos lábios das jovens, que com beijos sonham também. Lábios que às vezes irritada, Mab deixa cheio de pústulas, por vê-los com o hálito estragado por doces. Esta é mesmo a Rainha Mab, que a crina dos cavalos, enredada, deixa a noite. E a graça e o cabeleiro dos elfos, muda em sorte das melenas, que distanciadas, auguram maus eventos. Esta é a bruxa, que estão as damas de costas, faz pressão no peito delas, ensinando-as assim, como mulheres, a aguentar todo o peso dos maridos. Ela aqui! Paz, meu curso, paz! Só falo de sonhos. A cena está acabada agora. Oh, creio que chegamos muito tarde. Muito cedo tem receio. Mas aquele que se acha no timão de minha viagem vai dirigir a minha vela. Adiante, amigos! Não tenho razão para assim ser descrito. Imprudentes. São eles e suas atitudes. São questões que levam à morte. E eu, mestra de todos os feitiços e inventora minuciosa de todos os males, não fui chamada nem para exibir os meus dons, nem para apresentar-lhes a glória de vossa arte. E o que é pior, tudo isso foi feito por um filho cheio de caprichos, malévolo e colérico, homem que, como tantos outros, ama suas próprias metas e não a vocês. Não estima o mal como meio que é para seus fins. Mas agora é dada início à tragédia. E lá ela estará para saber de seu destino. Esta noite passarei tecendo uma fatalidade, funesto fim, pois do canto da lua pendem gotas vaporosas profundamente poderosas. Eu vou apanhá-las antes que caiam ao chão. Essas gotas, destiladas por habilidades mágicas, evocarão espíritos irreais que, dada a força de sua ilusão, encaminharão estes jovens para sua desgraça! Ele vai menosprezar o destino e zombar da morte. E nutrirá suas esperanças sem levar em consideração o equívoco do espírito, o bom senso e os receios dos mortais. Como todos sabem, a excessiva confiança é
o maior inimigo do homem. Ouçam, o meu espírito de criança me chama. Ouçam, ele está em uma nuvem fechada, esperando por mim. Onde está a caçarola que não me ajuda a tirar a mesa? Não para aquela. Tirar os tamboretes, assar o parador e cuidado com a baixela. Antônia, caçarola, onde estão as pessoas dessa casa? Ai, estão não... chamando, estão procurando. Reclamam outro que eles estão procurando. Não tem como estarmos lá e aqui ao mesmo tempo. Ah, tenho alegria pelo menos uma vez na vida. Quem vive mais tempo fica com tudo. Como está ficando tudo lindo aqui, Ana? Olá, senhora. Sejam aqui todos bem-vindos. Já vi a escudo punha a máscara e recebi os galanteios aos ouvidos. E agradável, mas tudo passa. Venham, músicos e convidados, se preparem para o baile.
Quem é aquela dama que enriquece meu olhar? A desconheço, senhor. Ela ensina a luz a ser luzente. É como a joia rara, que de beleza tão cara não se pode usar. Vou me aproximar dela e tocá-la. Minha mão será abençoada. E eu que achava ter amado. Na verdade, é que até esta noite eu nem sequer sabia o que era beleza e amor. Pela voz, aquele é o Montec. Como se escravo atreve-se a vir até aqui? Rir e fazer pouco da nossa festividade. Como ele se atreve? Como ele se atreve? O que tem, sobrinho? Tia, aquele é o Montec, um inimigo nosso, que veio até aqui para zombar de nossa cara e fazer pouco da nossa festividade. Mas não é o jovem Romeu? Sim, é ele mesmo. O velho e piltre, Romeu. Gentil, sobrinho, fique quieto, deixe-o tranquilo. Ele tem se mostrado perfeito homem gentil. Para ser franca, ele é orgulho de Verona. Nem por toda a riqueza da cidade quero que seja ofendido aqui. Além do mais, essa sua fisionomia cabacuda não combina com a sua ocasião tão festiva. Combina! Quando entra no berço de nossa família um ladrão, um biltre, não sou obrigado a aturá-lo aqui! Ah, vai sim! O que pretende? Contrariar a dona da casa? Pois se coloque no seu lugar, sobrinho. Você é um moleque arrogante. Isso sim! Ah, pois muito bem. Muito bem, tia. Mas preste atenção no que eu vou dizer. Essa brincadeira que você considera tão ingênua vai transformar a festividade, o mel da nossa alegria, em amargo fel da morte. Espere e verá. Se minha mão indigna profanar o santuário do seu rosto, saiba antes a pena que me propõe a pagar. Permita, meus lábios peregrinos, suavizar esse toque grosseiro com um beijo cheio de ternura. Por que subestimar seu gesto, bom peregrino? Seu toque, na verdade, demonstraria respeitosa devoção. Afinal, os santos se deixam ser tocados pelos romeiros. E o beijo entre eles se dá palma a palma. Palma com palma? Por acaso os santos não têm lábios? E os romeiros? Também não têm? Sim, peregrino, mas só para as orações. Então, minha adorada, deixa que os lábios façam o que fazem as mãos. Oram bem coladas, temerosas que a fé se transforme em desespero. Mas os santos não se movem. Apenas consentem um beijo para o bem das orações. Então não se mova enquanto tomo para mim o bem que pedi em minha oração. Assim dos meus lábios, pelos seus, meus pecados serão perdoados. Agora os meus lábios têm o pecado que tomaram dos teus. Havia pecado nos meus lábios? Eu quero de volta. Beija como nos livros. Julieta! Julieta, sua mãe está chamando! Senhora, quem é a mãe dela? É filha da senhora Capuleto, dona desta casa. Não posso dizer muito, mas sei que quem vir a deposá-la terá muito ouro. Então, ela é uma Capuleto. Romeu, vamos embora. A festa está acabada. Acabou? Pra mim começa agora. Quem é este belo jovem? É Romeu, o Montecchio, filho de seu maior inimigo. Meu único amor nascido do ódio. Cedo demais o vi sem conhecê-lo e tarde demais o conheci. Será que é possível nascer um amor em meio a tanto ódio? A festa acabou.
principais, nasce em Romeu e Julieta o amor. Mas a briga entre as famílias era um grande obstáculo para a aproximação dos amantes. Como afastar-me, se daqui não pode sair meu coração? Como posso ir mais longe, quando meu coração aqui permanece? Romeu! Primo Romeu! Ele é prudente, já deve estar eleito, macio. Veio até aqui, pulou o muro que dá para o jardim. Chama o Mercúrio. Vamos chamá-lo sim. Romeu, capricho, paixão, enamorado, sujeito louco. Vem sobre a forma de um gemido fundo. Diz a comadre Vênus algo belo. O Cupido, um moço arqueiro, que um disparo fez quando o rei Cofétua se apaixonou por uma mendiga jovem. Vou chamar um mais forte. Romeu, eu te conjuro meus olhos sem par de Rosalina, por sua fronte, os lábios escarlates, as belas pernas, os delicados pés, as tremulantes coxas e os domínios adjacentes. Se ele te ouve, vai ficar magoado. Não, isso não magoa. Minha vocação é bela e honesta. Diga o nome de sua própria madra, só para que possa reanimar-se. Veio até aqui, se escondeu entre as árvores, para ficar mais perto da úmida noite. Só amor cego diz bem com a escuridão. Se o amor é cego, nunca acerta o alvo. Agora ele vai se sentar perto de uma árvore e desejar que a sua mata fosse uma fruta que os jovens chamam de nespra. Romeu, boa noite. Esta cama de campanha é muito úmida para mim. Não vamos? É, vamos, pois é câncer inútil procurar quem não quer ser encontrado. Sorri da cicatriz, quem nunca sofreu ferida no corpo. Mas silêncio! Que luz escoa agora da janela? Surge o formoso sol e mata a lua cheia de tristeza, por ter visto que, como serva, és mais formosa que ela. Sim, é o meu amor. Vou responder-lhe. Não, sou muito ousado. Se dirige a mim. Romeu, Romeu, por que és tu, Romeu? Renego o pai, despoja-te do nome. Ou se não quiser, juro ao menos que me tem amor, pois logo deixarei de ser uma capuleta. Continua vivo mais um pouco ou responde? Meu inimigo é apenas o teu nome. Deixaria de ser o que é? Acaso Montecchio não fosse? Mas o que é Montecchio? Não seria nem pé ou braço, parte alguma que pertence ao corpo. Seja apenas um outro nome. O que nós chamamos de rosa sob uma outra designação teria igual perfume. Por isso, Romeu, esquece teu nome, que não é parte alguma de ti mesmo, e fica comigo inteira. Sim, aceito tua palavra. Me dê o nome apenas de amor e ficarei rebatizado. De agora em diante, não serei Romeu. Quem é que, encoberto pela noite, entre em meu segredo? Por um nome, não sei como dizer quem eu seja. Meu nome, cara santa, me é odioso por ser seu inimigo. Se eu tivesse diante de mim escrito, o rasgaria. É Romeu, um dos Montecchio? Não, bela menina, nenhum nem outro, se isso te desgosta. Mas como chegou até aqui? O muro do jardim é muito alto e difícil de escalar. Se te verem, poderão te matar. Em teus olhos, há maior perigo do que em 20 punhais de teus parentes. Me olha com doçura, enquanto basta para me deixar a prova do ódio deles. Basta que me ame e eles que me vejam. Prefiro ter cerceado logo a vida pelo ódio deles até morte longa, faltando teu amor. Meu gentil Romeu, se me ama, proclama com sinceridade. Você pensa acaso que foi fácil a minha conquista? Tu olhar-me ríspida, para que me faça novamente a corte. Se não for nada, nada deste mundo. É certo, belo Montecchio, estou perdida, louca de amor. Daí pode pensar que meu procedimento é salvaviano. Senhora! Mas pode ter certeza de que vou me mostrar a mais fiel. Senhora, eu juro pela santa lua. Não jure pela lua. Essa inconstante. Seu contorno altera todos os meses. Para que seu amor não pareça.
pelo que devo jurar? Não jure por nada. Ou jura se quiser, por você mesmo, que é objeto de minha idolatria. Assim eu acredito em você. Seu amor sincero deste coração. Essa noite foi por demais precipitada, súbita. Tenho de ir pela Montecchio. Até a vista. Vai me deixar sair mal satisfeito? E que alegria queria para esta noite? Trocar contigo o voto fiel de amor. Antes que me pedisse, eu já te dei. Ouça o barulho dentro de casa, escute um momento. Amanhã às 9 horas de ir ao mercado pelo próprio. Deste pendor for sério ou honesto, me diga onde e quanto devemos realizar a cerimônia. Para que eu possa te seguir pelo amor como o Senhor e como. Até breve. Os seus olhos o som do Pai. Vou procurar meu Pai espiritual para lhe pedir um conselho real. Ah, terra, berço e tumba da natureza. Quem haveria de acreditar no poder curativo ou destrutivo que as plantas e raízes detêm? Pois nada de tão vil na terra que não traga em si algum benefício, ou nada tão bom que, buscando-se a fundo, não cause algum dano. A virtude é ruim quando dela se abusa, e às vezes é do veneno que se extrai a própria cura. Bom dia, meu bom padre! Meu Deus! Quem me chama essa hora? Como eu aqui tão cedo? Ah, acho que nem dormiu pelo jeito. Sim, mas tive um repouso proveitoso. Ai, filho, Deus que te perdoe. Com Rosalina. Rosalina, bom padre? Que pergunta! Esqueci esse nome, a dor adjunta. Então, sim. Com sua permissão, Frei, vou te contar. Fui à casa do nosso grande inimigo, onde fui ferido para castigo por quem feri também. Mas nosso remédio só nos poderá vir por intermédio, teu auxílio e sacra medicina. Ai, seja mais claro, meu filho. A confissão para enigmas não leva a absorção. Ouve então, sem me ter pro brincalhão, que ama a filha do rico capuleiro. São Francisco Benedito, você é muito volúvel, ô meu. O que aconteceu com Rosalina, o grande amor de sua vida? Pra onde foram todas as lágrimas que você tem amor por ela? Mas você queria... Você me repreendia pra amar Rosalina? Ai, Romeu, não por amar, mas por idolatrar. Mas você queria que enterrasse meu amor? Não numa cova tão rasa. Frei, meu coração é dela, meu dela, é meu. Está tudo combinado. Estamos no apogeu do amor. Só faltando agora que nos designes o lugar e a hora do sagrado enlace. Com mais tempo te contarei os detalhes. Mas não conclua que te peço a casa. Desejo que nos cases hoje mesmo. Hoje, por São Francisco. Mas que mudança é essa? Rosalina amada, tão cedo posta no esquecimento. O problema é que o amor dos jovens hoje em dia está baseado nos olhos e não no coração. Ai, Jesus Maria. Não me censure. Pois a minha amada também me ama. O que com a outra não acontecia. Ora, Romeu, então ela é uma capuleta. Está bem, Romeu, vou ajudá-lo. Quem sabe com essa união entre vocês, o ódio entre as duas famílias não se transforma em amor, afinal. Então vamos logo. Estou com muita pressa. A prudência. Quem mais corre, mais tropeça. Onde diabos meteu-se, Romeu? Passou um leite de casa? Na do pai dele que não foi. Essa Rosalina de coração de pedra. Que o atormenta, a ponto de deixá-lo quase louco. Rosalina não é o problema. O problema foi a carta que Teobaldo enviou ao meu tio. Ele quer desafiá-lo por causa da invasão ontem à noite. E Romeu deve responder. Qualquer pessoa que saiba escrever pode responder uma carta. Ah, pobre Romeu. Já está morto. Foi esquecido por uma canção de amor. Foi apunhalado pelo olhar de Rosalina.
Meu caro Benvolio, ou meu em mínima condição de pintar teu baldo. Boa manhã, meu primo. Ontem à noite nos passou uma bela moeda falsa, não é? Bom dia para ambos. Que moeda falsa eu passei? Perdão, meu mercúrio, mas tinha um negócio muito importante, irmãos. Por que você não se curva só um pouquinho? Assim? Em reverência? Formalizando o pedido de desculpas? Não, na verdade, só para que eu possa dar um chute bem atrás. Que é isso que você merece. Você é mesmo um doce, meu filho. Sim, uma flor de pessoa, seu. Minha nossa. Caça vista. Boa tarde, formosura. Boa tarde, já é tarde. Pedro! Sim, senhora. Moleque. Sim, senhora. Sim, Pedrinho, para cobrir o rosto. Porque dos dois, moleque ainda mais passável. Fica longe da minha vista, que espécie de homem é você? Um homem, nobre dama, que Deus fez para que ele próprio se estragasse. Muito bem dito para que ele próprio se estragasse. Senhores, algum de vocês poderia me dizer onde posso encontrar o jovem Romeu? Sou eu, mas moço desse nome, em falta de outro pior. Muito bem, senhor, se é mesmo ele, desejo ter uma conversinha, pode ter. É uma fofoqueira, uma fofoqueira! É útil. Romeu, na minha casa do seu pai, vamos jantar lá. Já os encontro. Dama! Adeus, antiga dama! Dama, dama, dama! Adeus! Por obséquio, senhor, quem é esse? Tipo desavergonhado que só traz bobagem pra cabeça. É um cavalheiro, Ana, que tem prazer em ouvir a própria voz. E que em um minuto prometerá mais coisas do que possa realizar em um mês. Se ele disser alguma coisa contra a minha pessoa, eu demolirei! Violento! Eu não sou dessas loucas, eu não sou nenhuma contibana que fica gritando no meio. Pedro! Sim, senhora. Você, Pedro, fica bem aí, permite qualquer velhaco fazer de mim o que bem entender. Eu nunca vi fazer da senhora o que bem entender. Mas se o visse, minha espada logo saltaria da bainha. Saco da espada com tal rapidez contra qualquer outro inimigo, sempre que topo em uma boa briga. E tenho a lei ao meu favor. Senhor, o que minha jovem senhorita pediu que eu lhe dissesse, guardarei dentro de mim. Mas primeiro devo lhe dizer que se pretende levá-la para o paraíso dos loucos, como dizem, seria um péssimo procedimento. Ama, fale bem de mim, tua senhora. Juro a você que... Ah, que lindeza, sim, eu vou dizer isso mesmo. Mas o que é que irá dizer, Ama? Você nem ouviu o que eu falo? Vou dizer, senhor, que jurou. O que me parece ser uma promessa de gentil homem. Diga que procure pretexto de hoje à tarde me confessar. Pois na cela do Frei Lourenço ela há de casar-se e... De confessar-se e casar. Agora, aceite isso pelo trabalho. Não, senhor, nenhuma moedinha. Vamos, aceita. Senhor, apenas o meu trabalho. Essa tarde, senhor, estará lá. Bom, mulher, espera um pouco. Dá recomendações à senhorita. Pois não, senhor, mil vezes. Pedro! Sim, senhora. Pedro, vai na frente, segura no pé. Pedro! Quando a Ama foi prometendo voltar em meia hora. Talvez ela não me tenha encontrado. É impossível. Das 9 às 12 são 3 horas. Mas ela ainda não voltou. Talvez se ela tivesse o ardor da juventude, ela voaria como uma bola. Mas os velhos são mais defuntos. Pedro! E então minha mãezinha encontrou? Pedro, espere na cozinha. Que tristeza é essa? Conte-me alegre até mesmo as notícias tristes. Deus, me deixa respirar, meus ossos estão doendo. Eu troco as suas novas por meus ossos, mas me diga. Você não tá vendo que eu tô sem fôlego? Como sem fôlego? Você tem fôlego bastante pra me dizer que não pode respirar. A desculpa que dá demora mais que a notícia em si. Me diga, Ama, por favor. Seu senhor é um gentil homem. Ele não é a maior flor de cortesia, mas, embora seu rosto seja melhor do que qualquer outro, e seus braços e as pernas, talvez seja melhor não falar sobre isso. De qualquer forma, ele é até virtuoso. Já almoçaram? Já almoçaram? O que você me disse, eu já sabia.
O que me diz de casamento? O que você me diz disso? Ele não é a maior flor de cortesia, mas é manso como um cordeirinho. Cadê sua mãe? Ah, ora essa, a mamãe está lá dentro. Onde mais essa mulher deveria estar? Me diga. Virgem Maria, tanta formação! Tem licença para confissão hoje à tarde? Eu tenho, ama. Se correr até a cela do Frei Lourenço, lá terá um marido pronto para te espantá-la. Você sempre corou com novidades. Agora corre para a igreja que eu vou buscar a escada com qual seu marido vai subir à noite ao ninho. Trabalho eu para você ter prazer. Vai, corre para a igreja, vamos. O meu destino. Que Deus a proteja, ama. Eu nem acredito que estou me casando com ela. Eu nem acredito que estou casando vocês dois. Eu nunca imaginei que me sentia tão seguro, tão forte. Frei, eu me sinto preparado para esse momento. É como se houvesse amado Julieta a minha vida inteira. Que bom, Romero. Casamento não é uma convenção entre famílias ou um mero acordo de conveniência. Casamento é, antes de tudo, uma união espiritual. A união entre duas almas sob as bênçãos divinas. Você vai ser o meu marido, Romeu. O Frei mal havia concluído seu pensamento quando notou que Romeu já não ouvia mais. Julieta havia chegado. E quando apareceu a porta, foi como se o anjo tivesse deixado a cena. Houve um breve momento de contemplação, como se o tempo tivesse roubado um punhado de suas areias. E assim como ele, ela sabia que estar ali era o seu único e maior desejo. Com seus passos firmes, caminhou até o seu grande amor. Ah, meus jovens, quanta alegria eu sinto em vê-los lado a lado, entregando-se um ao outro por toda a vida. Eu poderia falar aqui por horas e horas sobre todos os gerações de ódio que vocês quebraram com esse gesto, mas isso roubaria a doçura dessa vitória. Eu vos convido a exprimir esses sentimentos antes que eu possa abençoar esse casamento. Doce Julieta, de hoje para sempre eu vou amá-la, com todo o meu coração e com toda a minha devoção. Dividir com você o que tenho e o que vier a ter. Serei seu marido, seu guardião, seu amigo e confidente. E prometo honrar esses votos com a minha vida. E eu, amado Romeu, entrego a você neste momento meu espírito, meu corpo e a minha razão. Serei sua esposa e companheira por toda a vida. Cumpre-se seu amor e sua devoção sem fim. Pelo poder investido em mim pela Santa Igreja, e em nome do nosso Senhor Jesus Cristo, eu os declaro casados. Capuletes estão soltos. Se houver encontro, a briga é inevitável. Ora essa, deixe de histórias. Você é tão esquentado quanto qualquer brigão da Itália. Pronto para ficar ofendido. E se ofendido, logo pronto. E ainda você quer me dar um sermão por causa de uma briga? Olha lá, lá vem teu pau. Olha a dor de cabeça. Olha pro pé, o que me importa. É, acompanhe-me de perto. Senhores, boa tarde. Gostaria de dizer algumas palavras, ou melhor, uma palavra. Só uma palavra. Um de nós? Junte mais uma coisa. É melhor um golpe e uma palavra. Se prestar bem atenção, terei que estar bem disposto muito mais do que uma palavra. Mas, contenha-se, Mercúrio. Eis aí o meu homem. Romeu, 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 Romeu. O amor que eu lhe dedico me obriga a dizer certas coisas, como... Tu és um vilão! Teobaldo, não sou vilão.
Portanto, adeus. Isso não apaga a ofensa que me fizeste. Portanto, pare e saque. Garanto que jamais isso tem e que o amo mais que possa imaginar. Ah, mas que calma, viu, desonrosa? Teu baldo, pega, Raptus. Alas, tocada, palavra de ordem. Vamos lá? Pois pode ver que estarei pronto. Mercúcio, guarde essa espada! Vem, Pólio, controlemos as armas! Senhores, parem! Mercúcio, teu baldo! O próprio príncipe foi enviado da Duda de Verona! Pare, Teobaldo! Pare, Mercúcio! Puxa! Puxa, Teobaldo! Estou ferido! Estou morto! E ele se foi ileso! Coragem, homem! O corte é pequeno! Não! Não tão fundo quanto um poço! Nem tão largo quanto uma porta de igreja! Mas é o bastante. Malditas suas casas. Me encontrem amanhã. Me verão sério como um túmulo. Por que raios vim me ter no meio dessa confusão? Pensei fazer pelo melhor. Eu acabei de vez. Maldição para ambas as casas. A minha honra foi ferida pelo insulto de Tobal, meu primo, há uma hora apenas. Mercúcio se foi. Seu bravo espírito guerreiro deixou nossa terra cedo. Teobaldo, eu lhe devolvo o insulto agora! O meu não! Mercúcio! Teobaldo! Verme maldito! Você destruiu nossas casas! Afaste! Eu não quero lutar contra você, Romeu! Fora daqui! Você trouxe a maldição sobre Verona! Venha! Romeu, fuja! Fuja, Romeu! Teobaldo está morto! Venha, em nome do príncipe que eu prendo. Quem começou essa briga? Teobaldo, quem não me matou. A quem tinha matado o Mercúcio. Teobaldo, querido, meu sobrinho. Príncipe, corre o sangue de meu sobrinho. Pela lei, quero por eixo o sangue dos Montecchios. Benvolio, eu quero saber quem começou. Teobaldo, quem Romeu matou. Romeu? Romeu pediu com gestos, mensuras, com voz doces. Mas isso não foi o bastante para conter a irritação de Teobaldo, que com um golpe traiçoeiro, enfia uma espada no peito de Mercúcio. Teobaldo foge, Romeu vai atrás. E logo, os dois pulam. E Romeu mata e foge. Ele é aparentado com os Montecchios. Está mentindo! Estavam na briga mais de dois! Foram só dois tirar uma só vida. Príncipe, é a justiça que eu exijo! Romeu matou! Não pode mais viver! Romeu matou Teobaldo e este matou Mercúcio. Quem vai pagar por essa morte agora? Não, Romeu, que era amigo de Mercúcio. Seu erro termina quando a lei manda a morte de Teobaldo. E por tal crime, desde já, esteja banido dessa terra. Eu fui tocado pelo acontecido. Por vossas brigas correu sangue meu. Mas hei de dar-vos penas tão severas que havereis de pagar a minha perda. Não aceitarei pedidos de desculpas. Não há perdão para reza nem para pranto.
O meu deve partir o mais rápido possível. Caso contrário, será morto. Levai o corpo. Hei de me acatar depois. Perdão pela morte. É o mesmo que matar. Hoje a noite é longa, tão longa quanto a véspera da festa para a menina que tem vestido novo ainda pelo bar. Lá vem a Ana. O que é tua moça? Morto, assassinado. Estamos perdidas, sim, perdidas. Quem podia pensar? Logo Romeu. Romeu está morto? Diga-me apenas sim ou não. O cadáver com esses olhos, Deus me perdoe, um lago em seu peito. Um cadáver patético e sangrento, pálido como as cinzas. Eu desmaiei de ver. Ah, Teobaldo Cortez, tão honesto. Quem podia pensar que eu viveria para vê-lo morrer? Teobaldo? Romeu? Romeu está morto e Teobaldo assassinado? Que isso, Ama? É o juízo final anunciado. Não. Teobaldo morto, Romeu banido. Romeu é que matou Teobaldo? Foi ele sim. Os homens não têm fé, honestidade, todos torpes, fingidores. Vergonha para Romeu. Queime essa língua. Ele não é uma vergonha. Foi uma fera quem falou mal de Romeu. Vai falar bem de quem matou o seu primo? E devo falar mal de meu marido, Ama. Mas por que ele matou meu primo? Está vivo meu marido ameaçado. E morto meu primo que o ameaçou. Mais do que isso, eu ouvi uma palavra que me matou. Teobaldo está morto, mas Romeu banido. Esta palavra matou 10 Teobaldos. Essa morte já era triste por si só. Onde está minha mãe? Chorando Teobaldo no seu caixão. Fique em seu quarto. Eu vou achar Romeu para te confortar. Sei bem onde ele está. Frei Lourenço o esconde. Espere. Dê a ele este anel, que é marca de firmeza. E que ele tem no meu adeus imenso. Venha, Romeu. Qual é a minha sentença? Seus lábios têm pena mais branda. Não a morte do corpo, mas o exílio. O exílio? Tenha piedade e diga a morte, pois o aspecto do exílio é muito mais terrível que o da morte. Seja paciente, pois o mundo é grande. Ser pecado, ingrato mortal. A lei diz morte, por bondade o príncipe, tomando seu partido, fez da negra morte banimento. Isso é piedade. Tortura e não piedade. Aqui é o céu onde vive Julieta. E eu estou banido. E ainda diz que exílio não é morte. Tolo insano, ouça ao menos um momento. Vamos discutir o estado em que se encontra. O meu tem alguém? O meu, estão batendo. O meu, se esconda. Deixa eu entrar, Julieta me mandou. Frei abençoado. O senhor de minha ama. Está lá no quarto, bêbado de pranto. O estado dele é exatamente o mesmo da patroa. Exatamente o mesmo. Como ela está? Será que pensa em mim como assassino? Ela não diz nada. Só deita e chora, torna a levantar. Grita por Teobaldo, chama por Romeu. Volta a deitar. Como se esse nome a matasse. Como essa mão maldita matou-lhe o primo! Com gestos loucos, revela a fúria que só serve às filhas.
Por mim, ordem santa, eu julgava mais equilibrado. Matou Teobaldo e agora quer matar-se? Rapaz, acorde! Juliette está viva. Por que você morria ainda agora? E Teobaldo ia matá-lo, mas você o matou. Foi sorte. A lei que ameaçava foi amiga, reduziu-se a exílio. Ainda mais sorte. Tantas bênçãos pousar em você. Procure seu amor, segundo os planos. Suba ao seu quarto, vai confortá-lo. Cuidado com a partida antes da guarda, senão não vai poder passar com a manta. Onde antes ficar até o momento de velar sua borda. Vai em boa, meus cumprimentos. Ela pediu que me entregasse isso. Apresse-se, senhor. Como isso me alegra e reconforta. O caso é esse. Ou você parte antes que a guarda chegue, ou de manhã eu parto disfarçado. Eu procurarei seu primo Benvolio, que me informara das boas novas. É tarde, meu irmão, vá com Deus. Se a alegria do amor não me chamasse, não creia que daqui eu me afastasse. Foi muito triste tudo o que se deu. Não tem tempo de falar com ela. Julieta amava Teobaldo. E eu também. Bem, já é tarde. Julieta não desce mais hoje. Se não fosse pela sua companhia, nós já estaríamos dormindo. Hora de dor, né, para a corte. Boa noite, senhora. Recomende. Pois não. Amanhã terá resposta. Esta noite é a tristeza que a domina. Sim. Pares! Por imprudência, o mesmo empenho amor de minha filha. Eu acredito que tudo ela será obediente. Nem dúvida. Que dia é hoje? É segunda-feira, senhora. Segunda? Bem, quarta é cedo demais. Vou dizer que na quinta se casará com esse nobre conde. Estará pronto? Gosta dessa pressa? Não teremos festa, só os dois amigos. A morte de Teobaldo é tão recente que diria que se houvesse muito festejo. Não chamamos em grande apreço. Bem, o que me diz da quinta? Que uma pena quinta-feira não se amanhã. Bem, agora vá. Será na quinta e pronto. Vou pedir para a ama preparar o direito para essa boca. Adeus, senhor. Thank you.
quer ir? Ainda não é dia. Foi só o roxinol, não a cotovia que penetrou seu ouvido assustado. Ela canta entre as mãos. Verdade, amor, foi só o roxinol, não a cotovia. Foi o arauto do dia, a cotovia, e não o roxinol. Cada vela do céu já se apagou, e o dia, triunfante, se prepara para pisar nos cumes das montanhas. Ou vou e vivo, ou fico e morro. Mas esta luz não é dia. Foi só um meteoro que o céu enviou para iluminar seu caminho até a manhã. Verdade, amor, fique mais um pouco. Então que eu fique e seja executado. Concordo, se é assim que você quer. Não ouvi cotovia. O que me importa partir? Quero ficar. É a cotovia, sim. Ouço seus agudos estridentes. Dizem que ela faz com graça a divisão dos ritmos do seu canto. Mas sem graça agora, ela nos separa. Vai embora. A luz cresce e mostra as cores. Clara é a luz e escura as nossas dores. Senhora! O que é, ama? A senhora, sua mãe, vem ao seu quarto. Já é dia. Melhor estar prevenida. Adeus. Com um beijo mais, eu desço. Então, ama, já lhe contou a nossa decisão? Eu já. Ela agradece, mas não quer. Prefere se casar com uma cobra. Um momento. Como não quer? Não sinto orgulho, mas sou agradecida. O quê? Orgulhosa? Agradecida, mas não sou orgulhosa. O que é isso, menininha? Nada de agradecimentos e nem de orgulhos. É só juntar os ossos para ir com padres à igreja. Ou a raça tá lá pessoalmente. Por favor, minha mãe, ouça minha palavra. Pois ouça! Se não for para a igreja na quinta-feira, nunca mais verá este meu rosto. Não fale, não responda e não replique. Santo Deus! Mas Deus é testemunha que você... Olhe para mim que eu estou falando com você. Deus é testemunha que eu sempre sonhei com casar bem a filha. Mas me parece uma maldita idiota choramingando da diante sorte, a dizer. Não me caso, sou jovem, mas peço perdão. Pois não me caso para ver que perdão terás. Eu juro por minha alma renegá-la e pedir. Tudo que é meu venha ser seu. Escute. Ama, como eu hei de evitar tudo isso? Não me pergunte, porque eu não sei responder. Com o marido em terra e a jura feita. Vai dizer a minha mãe que eu vou à igreja confessada para obter a absolvição. Mas eu te garanto que você vai ser mais feliz nessa nova união do que na primeira. O meu está em Mantua. Por mais que ele volte para cá, eu duvido que ele vai poder reclamá-lo. Acredite em mim. Fala de coração. De coração e de alma. Agradeço seu conselho, mãe. Já volte e seguimos dois caminhos.
quinta, senhor. O tempo é muito curto. A senhora de Capuleta, você não quer? Não me põe a sua pressa. Aí quisera eu não saber o motivo dessa pressa. E veja, vem a jovem de mim. Bom dia, minha senhora esposa. Talvez não seja se um dia eu for esposa. O que será, amor? Na quinta-feira. E então, Frei? Tem tempo agora ou é melhor à noite após a missa? Eu tenho tempo agora, Julieta. Senhor Paris, devemos ficar a sós. Sabe Deus que me peça, Rosanas. Julieta, junta cedo a desperto. Desde já, adeus e um beijo santo. Vamos, Frei. Tranque a porta e depois que ela estiver trancada, vamos chorar como se não houvesse cura ou esperança. Julieta, soube que tem que casar na quinta com esse conde. Não me diga isso se não for para me dizer como evitá-lo. Como eu e eu, por Deus, fomos unidos. Diante que esta mão unida por um voto sagrado seja marcada com outra, esta mão mata as duas. Espera, pois vislumbro uma esperança, que exige uma execução desesperada. Se antes de casar com o conde você tem força para se matar, então há de enfrentar bem uma morte falsa que me faz vergonha. Diga-me para fazer qualquer coisa, até para pular da mais alta das torres. O que eu faço para manter-me fiel? Pois vai para casa alegre e diga que sim, que aceita a paz. Amanhã é quarta. À noite, durma sozinha, não permite que a ama acompanhe. Tome esse vidro e quando já deitada, tome todo o líquido que contém. Sentirá correr por suas veias o gélido torpor, pois seu pulso não bate mais, por estar então suspenso. Com esse falso aspecto de cadáver, você há de se manter por 2 dias, para depois despertar como de um sono. Quando o seu noivo vier buscá-la para amanhã, encontrará morta. Segundo os costumes do país, com seu melhor vestido e descoberta, será levada à capela no qual repousam 100 capuletos. Nesse meio tempo, se reverá a Romeu, e assim que ele chegue, juntos ele e eu iremos acordá-la. E nessa noite, com medo de levá-la para a mantua. Meu filho. Vá, Julieta. E seja resoluta na decisão. Despache logo um frade para a mantua. Notícias para o momento. Agradeço, Senhor Lourenço. Até a vista. Até a vista, Julieta. Convido aqueles que estão escritos aqui. Criadas! Sim? Contrate mais 20 cozinheiros. Ah, sim. E eu saberei se são bons de tempero. E como vão saber? Olha, todo cozinheiro mete a mão no que faz. Aquele que não lamber o beiço com prazer e depois lamber os dedos, é porque não é bom. Venha para lá. O dia nos pegou desprevenida. Minha filha Julieta está com o Frei Lourenço? Sim. Pois espero que me deixe. Estou aqui, minha mãe. Aonde andou passeando? Onde aprendi a lamentar o pecado da desobediência. Frei Lourenço me mandou para que pedisse perdão. Eu faço tudo o que me manda. Chame o conde para avisá-lo disso, que amanhã de manhã ata seu nó. Venha comigo para que possamos dar uma volta. Bem, vai ajudá-lo. Amanhã vai voltar. Bem, já são quase 8 horas. Eu mesmo vou avisar o conde Paris para amanhã. Venha me buscar. Eu morrerei sufocada e sem o meu.
Não sou meu. É por você que eu bebo. Partes iguais essa donzela. E se agora ele é tudo do céu, era donzela e são bem maior. Segue, meu filho. Comeu com os maninhos seu corpo lindo. E preparem para levar na tumba. Tudo que foi encomendado para sua festa, hoje é transformado em funeral. Seus hinos hoje são lamentos. E suas santas grinaldas são coroas. E tudo foi transformado ao seu contrário. Vá, senhor Paris. Vamos se preparar para levar a cova linda morta. O céu os pune de alguma forma. Não contesta a vontade tão alta. Guardem tudo, pois já viram que é um caso muito triste. Sim.
sentimos muito pela perda da senhorita Julieta. Meus sonhos me predizem boas novas. Sonhei que meu amor me achava morto, e com seus lábios insuflou tal vida, que eu revivi e era imperador. Notícias de Verona, bem velho. Trouxe carta de Freirolês? E minha mãe, como está Julieta? Ela está bem normal. Seu corpo jaz em tumbas capuletes. Eu vi-a sepultada com seus parentes, e cavalguei até aqui. Peço perdão de ter tanta tristeza. Mas se sou seu pai, se sou seu correio, é por suas ordens. Verdade? Então eu desafio os astros. Leve papel e tinta à minha casa. E cavalos também. Parto esta noite. Ô, meu, calma. Sua louca validez diz bem com que vai fazer. Deixe-me e vá fazer o que pedi. O Frade não mandou nenhuma carta? Não. Não importa. Pode ir. Veja os cavalos que eu já encontro. Doce Julieta. Hoje eu durmo com você. Eu me lembro que é um boticário que mora por aqui. Há pouco vim catando ervas. Ele há de me vender o que eu preciso. Boticário, onde está? Oh, quem grita assim? Aqui tem 40 ducados para me dar um pouco de veneno. Coisa rápida. Que se espalhe por veias e artérias. E faça quem tomar, cair morto com a violência e a velocidade, que a bala sai do canhão. É uma droga mortal. Porém, às vezes a morte é quem é fornecer. E você, coberto de desgraça, teme morrer? O seu rosto é de fome, pobreza e opressão. Desprezo e mendicância que o vestem. As leis do mundo não lhe têm amor. Nenhuma lei do mundo fará rico. Quebre a lei e aceite isto. Consinto por pobreza, não vontade. Eu não pago a vontade, só a pobreza. Desmonte de veneno em qualquer líquido. Tome e com a força de mais 20, ele o despacha no mesmo instante. Compre comida e ganhe peso. Eu não comprei veneno, comprei cura. E beba o meu amor na sepultura. Tem ido pescando! Olá, irmão! Me parece que a voz fez João. Chegou de mantas! Freio que descobriu. Eu procurei outro irmão da ordem para ir comigo, aí levar a carta com meu. Porém, ao encontrá-lo, agora assim, da ordem cidade. Pensando que víamos onde se alastrava a peste, não nos deixou prosseguir. E assim parou a meia. Quem levou minha carta para Romeu? Eu não pude entregá-la. Aqui está. Mas que infortúnio! A carta era mais séria que um recado. Fracasso se entrega é muito perigoso. Frei João, arranje o pé de cabra e leve logo a minha cela. Ah, sim, senhor. Eu vou e volto. Tem que estar logo o monumento. Em 3 horas, Julieta estará desperta. Ficará zangada demais porque ele chegou a saber do ocorrido. Vou escrever de novo para Romeu. Ele espera a Julieta em minha cela. Atenção! Fica aí atrás daquelas árvores. Mas atenção e vire no chão. Pare com os ingueiros que deram sempre que se expulse. E as flores? Tome aqui esta carta. De manhã, vai entregá-la à minha mãe. Bem, Volho! Pela minha vida eu te peço,
Fique longe, não importa o que aconteça. Em parte, eu desço a esse leito de morte só para ver o rosto de quem amo. Assim sendo, vai embora. Eu vou ficar aqui, pois temo pelo que ouvi. Flores para o leito da minha noiva em flor. Regarei seu rosto com força cada dia, ou com meus prantos e suspiros. Meu pranto toda noite se renova, cobrindo de flores a sua cova. Pede, quem é esse? É o maldito Montecchio, o que assassinou o primo Julieta. O que faz aqui? Pois foi para morrer que vim aqui. Meu jovem, não provoque o desespero. Fuja daqui! Vingança segue por além da morte. Aqui os prendo! Aí não me provoca? Vem então! Não, não, não! O primo de Mercúcio, o nobre Paris, foi enterrado em cova triunfal. Cova? Não. Juntamos esplendor de luz. Pois aqui jaz Julieta, e sua beleza faz essa tumba festa luminosa. Meu amor, minha esposa, a morte que sugou-lhe o mel dos lábios ainda não conquistou sua beleza. Aqui mesmo eu hei de repousar por todo sempre e libertar da mão de São dos Astros a carne exausta. E assim, um beijo, eu morro. São Francisco, quantas vezes essa noite eu pensei em sepulturas? Quem está aí? Ai, você me envolve, Deus o abençoe. E diz que brilho é aquele, e parece que vem no mausoléu dos Capuletos. É de lá mesmo, como ele está lá dentro? Está lá há quanto tempo? Meia hora. Vamos, estou com medo de acontecer uma infelicidade. Enquanto eu dormia, sonhei que ele e outro cavaleiro lutavam. Romeu o matou. Romeu! Romeu! Romeu, acorda! Ai, meu Deus! Romeu! Romeu! Romeu, pare do assim! E pare-se também! Mas Cora Maia é culpada de fatos como esse! Ai, meu Deus! Ai, Julieta! Julieta! Julieta, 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 Julieta. Oi, Julieta. Oi, Julieta. Ouço ruído, Julieta. Sai logo desse ninho de morte. A seus pés, seu marido caiu morto. Pare-se também. Eu lhe darei abrigo em Santa Casa de Religiosas. Nada diga agora, Julieta. A guarda chega. Onde está o meu? Meu Deus. Julieta. Vamos, Julieta, vamos. Eu não ouso ficar. Mas pode ir. Eu não vou me afastar. Que prende meu amor em fumo? O veneno deu-lhe descanso eterno. Malvado, nem mesmo deixou-me uma gotinha para que eu pudesse segui-lo. Vou beijar-lhe os lábios. Talvez neles tenha restado um pouco do veneno.
lábios quentes. Vem, gente. Depressa. Lâmina maldita. Enferruje meu peito para que eu morra. Que mal estamos despertos assim tão cedo, cortando nosso sono matinal. Há quem grite na rua, Romeu, Julieta, Paris, e todos correm como louco para o seu mausoléu. O que houve? Senhor, lá estava o Conde Paris e Romeu mortos. Julieta, morta antes, morreu ainda há pouco e ainda está quente. Venha, senhora Montec. Venha ver aqui seu filho caído. Calem-se todos, até que possamos esclarecer tais enigmas e resolvermos este problema. Tragam os dois suspeitos. Sou eu, o maior e menos apto. Porém, o mais suspeito porque tudo, lugar e hora, falam contra mim. Estou aqui para acusar e defender. Eu mesmo, condenado e perdoado. O senhor sempre teve a fama de um santo. O que tem a dizer o primo de Romeu? Quando soube da morte de Julieta, calma alguém até Romeu, trazendo a notícia para ele. Romeu, quando chegou aqui, pediu que ele entregasse essa carta para a mãe dele. Me dê a carta. Para que eu examine. O que o frade narrou está na carta. A morte, a notícia, e disse que viria aqui morrer com Julieta. Onde estão os amaldiçoados? Senhora Montec e senhora Capuleto, que maldição recai sobre seu ódio para que o céu mate com alegria as suas vidas? E eu, por não sustar tal rivalidade, perdi dois parentes. Todos são punidos. Irmã Montec, me dê sua mão. Esse é o dote que traz a minha filha. E nada mais posso dar. Farei de Julieta estátua de ouro puro. Enquanto essa cidade for Verona, não haverá sino de amor tão puro quanto a dela. Romeu estará ao seu lado, o ódio também sacrificado. Esta manhã traz consigo uma paz triste. O sol de luto nem sequer se levantou. Jamais houve história tão triste quanto a de Julieta e seu Romeu.